Como você fala com Deus? Como você expressa os seus desejos ao universo? De que forma você busca dizer que é agradecido pelas coisas que você criou? Você sabia que existe uma única palavra tão poderosa que se você a disser várias vezes ao dia, Deus vai sempre responder a todos os seus desejos? Descubra qual é esta palavra no vídeo de hoje, aqui no canal TV Lei da Atração. Antes, nós já pedimos que você clique no like, deixe o seu gostei para nos ajudar com a divulgação do vídeo. E se você ainda não é inscrito no canal TV Lei da Atração, clique no botão inscrever-se aqui embaixo e ative o sininho das notificações e assim você vai ser avisado sempre que a gente publicar um novo vídeo no YouTube. Antes de explicarmos qual é esta palavra, precisamos apresentar a você dois estudos científicos feitos nos Estados Unidos sobre sentir-se bem e sobre ser feliz. O primeiro caso foi estudado na Universidade de Harvard e afirma que existe uma forte relação entre gratidão e felicidade. De acordo com este estudo, as pessoas que expressam gratidão acabam se tornando mais positivas na vida e tendem a aproveitar os bons momentos ao invés de só reclamar. Já o segundo estudo vem da Universidade da Indiana. Através de 43 voluntários, os cientistas chegaram à conclusão de que ser grato por qualquer coisa, por mínima que seja, altera a estrutura do seu cérebro, e você vai sempre se sentir mais alegre e disposto a viver uma vida mais satisfatória. Em outras palavras, quem mais é grato, condiciona o cérebro a ser mais grato e mais coisas pelas quais ser grato surgem. Se você ainda não percebeu, com base nestes estudos e com base na Bíblia, a palavra que mais agrada a Deus e que Ele quer ouvir de você é gratidão. Mas como você viu nos estudos das duas universidades, é preciso criar o hábito da gratidão, pois só quando o seu cérebro é condicionado a sempre dizer obrigado é que você colhe os frutos desta reprogramação, e assim Deus sempre vai te devolver mais coisas agradáveis. Na Bíblia, no livro de Colossenses e no Tessalonicenses, você vai encontrar sobre o apóstolo Paulo: estejam sempre alegres, deem graças por todas as coisas. Paulo escreveu ainda: mostrem-se gratos. E ele fazia isso especialmente quando pregava para as pessoas e elas eram tocadas por suas palavras e ele simplesmente agradecia a Deus. A própria Bíblia fala que Deus gosta de ser grato e ele espera isso de todos nós. Em Hebreus 6, versículo 10 diz: Deus não é injusto para se esquecer da sua obra e do seu amor que vocês mostraram ao nome dele. Desta forma, a palavra que Deus mais gosta de ouvir de você é gratidão. Quando você diz que é grato, quando você agradece pelo carro novo que conquistou, quando você agradece por mais um dia, você está sendo ouvido por Deus. E Ele vai te entregar mais coisas felizes e alegres. Quando você não reclama, aceita tudo, acreditando que sempre algo melhor vai surgir, você cria o hábito da gratidão e o seu cérebro é condicionado a sempre focar no positivo. Quando você altera este estado, você não vai precisar de nenhuma oração milagrosa, de nenhuma técnica da lei da atração para criar a vida que deseja. Deus vai simplesmente entender que o seu foco é ser feliz e realizado, e Ele vai te enviar mais disso tudo, porque Ele gosta de saber que você é grato. Por isso, a partir de hoje, seja ouvido por Deus dizendo apenas esta pequena palavra: gratidão. Seja grato agora, seja grato antes de dormir, seja grato ao acordar, seja grato por ter ouvidos para ouvir tudo isso, seja grato, e a gratidão vai se tornar um hábito em sua vida e não tem como você não ser abençoado por Deus. Lembramos que se você quer aprender ainda mais a como praticar a gratidão, a como dominar a lei da atração e assim transformar a sua realidade, atrair as coisas boas que você vem desejando, você precisa conhecer o Método Alfa, o nosso curso da lei da atração. Saiba mais detalhes clicando no primeiro link da descrição deste vídeo. E se você gostou dos ensinamentos que a gente apresentou no vídeo de hoje, não custa nada você clicar no gostei, deixar o seu like neste vídeo e, claro, se inscrever no canal para sempre ficar por dentro dos vídeos que a gente apresenta todas as semanas. Nós te convidamos a ver este vídeo que está sugerido aí na sua tela. Este é o canal TV Lei da Atração, todas as semanas com um conteúdo especial para você aprender e dominar o poder da mente. Thank you.